Regimes tributários. Entenda a importância e qual utilizar na sua empresa. O regime tributário é uma decisão estratégica crucial para as pequenas empresas, e entender as opções disponíveis é fundamental para uma contabilidade eficiente. No Brasil, existem três regimes tributários principais, que são o simples nacional, o lucro presumido e o lucro real. Acompanhe o vídeo até o fim e entenda como funciona cada regime tributário. Simples Nacional O Simples Nacional é um regime simplificado de tributação, especialmente projetado para micro e pequenas empresas. Ele oferece uma carga tributária unificada e reduzida, calculada com base no faturamento bruto da empresa. Essa opção simplifica a contabilidade e facilita o cumprimento das obrigações fiscais, com a emissão de uma única guia de recolhimento mensal. Além disso, o Simples Nacional também abrange os impostos federais, estaduais e municipais em uma única alíquota. Lucro presumido. O lucro presumido é um regime tributário em que a base de cálculo do imposto de renda e da contribuição social sobre o lucro líquido é estabelecida pela presunção de lucro da empresa. Nesse regime, a empresa presume um lucro percentual com base na atividade econômica exercida. É uma opção mais adequada para empresas com margens de lucro mais altas. Pois pode resultar em uma carga tributária menor em comparação ao simples nacional. No entanto, é necessário cumprir algumas obrigações contábeis adicionais, como a manutenção de relatórios contábeis obrigatórios e a elaboração de demonstrações financeiras completas. Lucro Real o lucro real é um regime tributário em que o imposto de renda e a CSLL são calculados com base no lucro líquido apurado pela empresa. Nesse regime, todas as receitas, despesas, custos e créditos fiscais são considerados para o cálculo dos impostos. É uma opção mais complexa e exigente em termos contábeis. Pois requer a manutenção de uma contabilidade detalhada e a elaboração de demonstrações financeiras completas. O lucro real é mais adequado para empresas com lucros variáveis, setores específicos ou aquelas que são obrigadas por lei a adotar esse regime. Ao decidir o regime tributário adequado para a pequena empresa, é importante considerar diversos fatores, como o faturamento anual, a margem de lucro, atividade exercida, as obrigações contábeis e fiscais, bem como as projeções futuras. É recomendável buscar orientação de um contador especializado para realizar uma análise criteriosa e tomar a decisão mais adequada. Em suma, o regime tributário é um aspecto crucial na contabilidade para pequenas empresas. A escolha correta pode trazer benefícios significativos em termos de carga tributária, simplificação contábil e cumprimento das obrigações fiscais. Portanto, é essencial compreender as opções disponíveis e buscar orientação profissional para garantir uma gestão fiscal eficiente e um crescimento sustentável do negócio. Enfim. Se restaram algumas dúvidas sobre o assunto, Deixe nos comentários, e também se inscreva em nosso canal, ative o sininho das notificações, para receber mais vídeos do canal EJS Notícias Contábeis. Até o próximo vídeo.